normal. Boa noite. Eles chegaram com força total. São mais de 104 milhões de brasileiros que hoje ocupam a chamada classe média. Desde 2003, 50 milhões de pessoas saíram das camadas sociais mais baixas e se juntaram ao mercado consumidor. Fazem a diferença. Têm o poder de compra de R$1 trilhão. A classe C é responsável pela compra de 4 em cada 10 computadores. A mesma proporção para a aquisição de linhas de celulares. 34% tem carro e 70% tem casa ou apartamento financiado. Segundo especialistas, pelo menos 3 fatores são responsáveis por este fenômeno. Estabilidade econômica, popularização do crédito e os programas sociais do governo. No Palavra Cruzada de hoje, nós vamos falar sobre a classe média. O nosso convidado é o economista-chefe do Centro de Políticas Sociais da Fundação Getúlio Vargas, Marcelo Neri. Também participam do programa jornalista Georgia Schuquer, do jornal Estado de Minas, o pós-doutor em Sociologia André Junqueira Caetano e a jornalista Mara Bianchetti, do jornal Diário do Comércio. Você também pode participar pelo telefone, que é 31-3209-0040, ou então mandando mensagens e perguntas aqui para o nosso e-mail. palavracruzada@redminas.mg.gov.br. Participe! O Palavra Cruzada começa agora. Marcelo, boa noite a todos. A gente viu aí na abertura uma massa consumidora. Qual que é a importância dessa massa? É importante para manter as rodas da economia brasileira girando em época de restrição de demanda mundial, dada as crises, né? Já estamos na segunda, né? Esperamos que não, mas... Então, elas mantêm a roda da economia girando, ela é bem... existe uma nova classe média na China, existe uma nova classe média na Índia, que está mantendo a economia mundial andando, dada a recessão nos países desenvolvidos, a restrição de demanda. Então, eu diria, para usar um personagem mineiro famoso, ela é o Pelé da nossa economia, né? E isso, na realidade, é muito importante para poder segurar no momento de crise. Como você falou, essa economia girando, então a gente tem uma classe que hoje consome internamente. É o nosso mercado interno. É que isso faz com que se segure essa economia, né? Que todo mundo fala que, todo economista, especialista, né, que a gente faz muito programa sobre economia, acaba falando que, na realidade, essa foi a grande receita que o Brasil encontrou diante da crise de 2008, 2009. Foi um caminho. Não sei até que ponto foi planejado isso. Os especialistas, se a gente for bem sincero, isso não estava no nosso radar, esse processo. Quer dizer, alguma coisa que já existia, esse potencial. Tive, por exemplo, a cada plano de estabilização, na época do cruzado, essa classe emergia, só que não se mantia. Pois é, tem dois grandes momentos que ela cresceu e caiu, né? A inflação fazia um trabalho de manter essa classe meio reprimida. Bem e com distante, a estabilidade, né? Etc., a diferença é que você já está num período, quer dizer, no real foi um grande momento de um salto permanente, mas, diria, nos últimos 10 anos, você tem um processo consistente. Quer dizer, saímos daquele padrão voo de galinha, né? Que a gente voava, depois caía. Temos uma consistência, inclusive durante as crises. Então, e é resultado de crescimento com redução de desigualdade. Eu acho que esse, na verdade, é o ingrediente brasileiro dessa nova classe média. O fermento nessa receita é a redução da desigualdade. Você acredita nessa receita, André? Olha, eu acho que tem duas perspectivas diferentes aí. Uma é a que o Marcelo utiliza, que é o extrato econômico. Renda, né? E tem-se utilizado muito a palavra classe para denominar esse extrato econômico que realmente aconteceu. O Brasil distribuiu renda, cresceu economicamente, formalizou muita mão de obra que era informal, né? Entrou, foi
teve carteira assinada, isso foi formalizado. Tem, né, tem proteção da lei trabalhista, etc, etc. Isso não há nenhuma dúvida. Entretanto, a renda e a renda do trabalho, principalmente para as ocupações menos qualificadas, ela é muito volátil, ela pode tanto subir quanto descer. Então, a gente já teve isso antes. Né? A gente teve o milagre econômico e teve mobilidade social, né, em termos de renda. A questão é, como disse o Celso Furtado, a doença grave do Brasil não é econômica, é social. E aí a minha pergunta é: mercado consumidor ou sociedade? Quer dizer, eu sou um economista social, né? Então, quer dizer, primeiro ponto, acho que para os sociólogos ficarem tranquilos, cientistas sociais em geral, a gente fala muito claro da classe econômica, tá? Não é só dinheiro no bolso, não é só a renda é a maneira que a gente tem de enxergar, mas entra também, vamos dizer, o grau de sustentabilidade, os ativos que as pessoas têm, os bens de consumo, as expectativas, o que está na cabeça, os sonhos, as aspirações, mas é classe econômica, a gente até fala muito claro, não é classe social, sociólogos podem ficar tranquilos que a gente não está entrando nessa discussão, até porque não é a nossa praia. Mas, eu acho que esse processo é um processo bastante diferente, embora uma classe média emergiu na época do milagre, foi uma classe média que emergiu desde cima. É o topo. Houve um crescimento muito forte na época do milagre, 13% ao ano, de 68 a 73, mas com um brutal aumento de desigualdade, que é o que está acontecendo na China e na Índia agora. Reproduz. O Brasil dos últimos anos é diferente. Ele está invertendo isso, né? A desigualdade não só não está aumentando, ela está caindo como nunca caiu nas séries históricas, que vem de 60, desigualdade de renda, tá? Não, eu concordo um pouco, assim, não é uma revolução socialista ou social, mas é uma revolução econômica e uma revolução, assim, capitalista no sentido, mas um capitalismo tupiniquim, em que o Brasil segue um caminho do meio, uma sociedade mais equilibrada, ainda cheio de desequilíbrios, mas menos desequilibrada, com respeito às regras de mercado, com funcionamento da economia, contratos, etc. Existe alguma dúvida a esse respeito dos mercados quando o Lula foi eleito, né? Houve uma aposta nesse sentido, uma dúvida a esse respeito, acho que até com razão, etc., né? Não cabe, não a posteriori, mas a priori, houve essa dúvida, mas ao mesmo tempo que você tem esse respeito às regras de mercado, você faz uma política social ativa. Então, é um pouco que eu gosto de brincar, os consensos de Washington não são os de Brasília, mas, num certo sentido, Caracas não é aqui. É um caminho do meio, é uma coisa moderada, eu acho bastante mineira, no certo sentido, um espírito, assim, um caminho do meio, um caminho de moderação, que eu acho que os políticos aqui de Minas são conhecidos por isso, né? E eu acho que é o caminho do Brasil, é um caminho sábio em época de crise. Mas você colocou um ponto aí muito estratégico, que é a questão da China e da Índia. A gente tem que lembrar, né, que os BRICS, né, os países que formam aí essa sigla, né, dos BRICS, eles mantêm hoje metade da população que vive na pobreza do mundo. Sem dúvida. Né, assim, então, o que que isso... Como é que o Brasil ele se posiciona dentro desse cenário? Até porque a gente tá saindo dessa desigualdade, a gente tem a questão dos objetivos do milênio. Um deles é, né, a diminuição da pobreza. Perfeito. Então, só para botar um pouco em perspectiva, porque aí eu acho que é muito interessante essa oportunidade, que é um pouco essas visões, né? Por exemplo, você vai olhar, vamos dizer, o processo da Índia e da China. Processo, como você disse, 50% da população mundial pobre está nesses países, um pouco mais, 40% da população do mundo está lá, dos pobres é mais da metade. Eu considero uma revolução fantástica. Acho que nunca na história da humanidade teve tanta gente, não é tanto em quantidade, apenas em termos relativos, saindo da pobreza
na história da humanidade, vários estudos mostram isso, como após o milagre chinês, que começou em 79, dura até agora, obviamente há dúvidas, não é democracia, isso é um grande problema, eu me preocupo com isso até pela sustentabilidade do processo, não gostaria de morar lá, tá certo? E a partir dos anos 2000, com o efeito Xindia, né, combinação com a Índia, então você tem um... Só que então a desigualdade do mundo e a pobreza do mundo e a desigualdade do mundo está caindo nessa década de renda de uma maneira muito forte no mundo, embora seja ainda avassaladoramente alta, é importante separar o filme da fotografia, tanto no Brasil como fora. Então tem esse processo de incorporação de pessoas ao mercado mundial, só que a desigualdade na China e na Índia, ela, e assim como nos outros BRICS, Rússia e África do Sul, ela está em alta. Alta violenta, como teve no Brasil. Mas é menor do que no Brasil. É menor, exatamente. China e Índia tem um índice de Gini bem menor do que o Brasil. Bem menor, mas em alta forte. Quer dizer, é um pouco essa separação da fotografia e aí que com tem essa o filme. Mas mesmo em um país como a África do Sul, por exemplo, morei lá 30 anos atrás, pós-apartheid, a desigualdade explodiu lá. Eu voltei lá agora esse ano, eu nunca vi um índice de Gini tão alto, é 0,7, entendeu? Da África do Sul. E no mundo desenvolvido, você pega todos os países europeus, que são de Bélgica e França. Deixa eu entender, a desigualdade aumentou. A desigualdade americana aumentou muito. A desigualdade no Brasil é mais alta de todos esses países, mas está em queda. Está em queda. Então é importante, se você pegar os 20% mais ricos do Brasil, a performance desse grupo é pior de qualquer um dos BRICS. Agora, os 20% mais pobres, até 2007, só perdia para a China. E até o final da década, tenho quase certeza que os 20% mais pobres do Brasil estão melhores em crescimento, olhando para o filme, para a mudança, do que em nível de renda, sem dúvida, o brasileiro está muito mais alto que a China. A gente domina a China em renda per capita. A nossa, por que a gente admira tanto a Índia, a China? Eu admiro a China, a performance, eu como economista, etc., pelo tamanho da China, como o André falou, né, é gigantesco, é colossal. Inquestionável, né? É inquestionável, mas é a taxa de mudança econômica, crescimento mas econômico. Mas é inquestionável. Agora, eu acho que o Brasil... eu acho que, da mesma forma que a gente olha para a China e fala, poxa, olha como que esse país está mudando, é a mudança. Eu acho que a mudança social no Brasil, não econômica, social no sentido de desigualdade, a fotografia é muito ruim, como é a fotografia econômica chinesa, ainda per capita lá embaixo. Só que a transformação, eu acho, a gente tende a não olhar dessa forma, a gente olha e fala, não, o Brasil é cheio de problema social, como a China é cheio de problema econômico, político, etc. Só que é um país em transição. É um país que está mudando, já somos democracia os mais pobres no Brasil estão, o bolo está crescendo com mais fermento na base. Eu acho, eu tenho muito orgulho da nossa geração de poder observar isso. Não é uma revolução mesmo, né? Não é uma revolução socialista, problemas estruturais continuam, mas... A gente está há 10 anos entrando no 11º ano consecutivo de desigualdade em queda. Isso, para mim, é o... Assim, eu, até 2001, já tinha perdido a esperança. Desigualdade no Brasil é uma constante da natureza. Mas até 2001 era ruim demais. A gente saiu do ruim demais para o ruim. Qual a única vantagem? Porque a gente saiu para o ruim, ainda é ruim. Era a quinta pior distribuição de renda no mundo. Hoje é a nona. Mas é o que eu estou falando, é a fotografia do filme. Quanto é que cresceu a renda dos 10% mais pobres no Brasil em 8 anos? Sem considerar o efeito. Cresceu 70%. Então você pode falar, mas 70%, o cara era miserável, tinha uma renda de 100 reais, agora tem 170. A gente olha daqui e fala... Poxa, esse cara é miserável, mas para ele, de 100 para 170, é uma revolução. Então, eu acho, e eu acho que se você olhar para os olhos dele, e eu tenho conversado e pegado pesquisas que olham, o brasileiro de baixa renda
ele acha que ele fez o sonho brasileiro. Pode estar errado, aí há controvérsias. Mas eu acho que a gente está... Porque muitas vezes nós temos uma visão um pouco elitizada. O Brasil, como é a outra frase de um mineiro, de mar baixa, é uma Belíndia, né? Mistura de uma pequena Bélgica numa rica... uma pequena e rica Bélgica numa grande pobre Índia. A gente tem uma visão e olha de maneira muito chapada. Olha o pobre lá de cima e fala, pô, esse cara não mudou nada, não sei o quê. Mudou o quê? Ele tá com um emprego formal. É o que eu ele gostaria para mim? Ele começa a ter realmente esse poder de compra, pra mim, né? Não seria certo. Mas para ele é uma revolução. Eu sou mais pessimista. Quer dizer, eu reconheço. A Lígia tentou perguntar umas duas vezes e a Mara aqui também. Porque ele está falando em renda e é interessante isso, você falando que é mais pessimista. De repente, quem é essa nova classe média? Qual é a renda dela? Que eu estou vendo alguns institutos classificam classe média com a renda até mil e poucos reais por mês. 1.500. A nossa classificação é essa. Mas vamos deixar bem claro que é o seguinte, essa classe média não é a classe média americana. Não tem dois carros na garagem, tá certo? Nem quer ter isso, nem pensa, nem sonha com isso. Que a gente tem um padrão de classe média. E agora também a gente nem pode ser comparado. Aí a gente está falando de classe. Não, está falando de classe. Não, a gente nem pode ser comparado agora à classe média americana, porque a gente vê agora, por exemplo, até em Nova York, que é o centro financeiro, tem desempregado. Não, mas apesar da crise, o americano mediano, aquele que está no meio, tem 94% da população mundial, é mais pobre do que o cara que está no meio. A distribuição de renda americana nasce... 60% da população mundial é mais pobre que o mais pobre dos pobres americanos. Esse é o padrão mundial? Que padrão é esse que a gente tem? Por que eu vou usar? Porque, quer dizer, toda a literatura, etc., né, própria sociologia, economia, etc., surgem nos países desenvolvidos. O Brasil, eu sei que eu vou falar que é uma coisa forte, mas eu estou... Né? O Brasil é uma belíssima fotografia do mundo. O Brasil, com toda essa desigualdade que o André falou, que é amazônica, gigantesca, do nosso tamanho, né? Ela a desigualdade brasileira é parecida, o índice de Gini brasileiro, o índice de Gini do mundo. Explica o que é esse Gini, né? Gini é a diferença entre pobres e ricos. O índice de Gini, quando ele chega a 1, uma pessoa teria toda a renda da sociedade. Se ele é zero, seria totalmente igual. Uhum. O Brasil está mais próximo, mesmo depois dessa redução, do extremo superior do que do inferior. Só que caiu, ainda é muito alta, mas o meu otimismo em relação ao futuro, tá certo? Eu vou tentar mostrar para vocês que eu sou brasileiro, assim no sentido de que o otimismo é uma característica brasileira. Então vocês... É justamente pelo fato que o Brasil, há um tempo atrás estava num debate, aí chegou lá um jornalista meio capcioso e tal, aí falou assim, não, tudo bem, melhorou, eu não sei o quê, tará, mas quando é que a gente vai se tornar um país desenvolvido? Vai demorar, agora aproveita o caminho. Porque o que existe, quer dizer, é essa transformação da sociedade, como a desigualdade é muito grande, porque a desigualdade ela tem o mínimo. Ela não pode ser negativa. Uhum. E ela não vai chegar à próxima de zero, nem aqui, nem em nenhum lugar. Tá certo? Só que ela é tão alta no Brasil que ela pode continuar a cair. Demora 20 anos ao ritmo dos últimos 10, que é uma coisa inédita nas nossas séries estatísticas, começou em 2001. Ela pode cair durante 20 anos para a gente chegar à desigualdade americana, que não é uma desigualdade baixa. Uma desigualdade relativamente alta. Ou seja, esse processo de ascensão de classe média, ele, não estou dizendo que ele vai cair, que ele vai continuar a crescendo, etc., acontecendo, mas ele pode, pelos mesmos motivos, pelo menos mais 20 anos. Ah, eu vou deixar a Mara fazer uma pergunta, né? Porque a gente vai para o próximo bloco. Eu queria saber, Marcelo, o lado negativo dessa nova classe média. Talvez por infraestrutura, a gente vê os aeroportos cada vez mais lotados e com infraestrutura deficitária, o endividamento da população. O que você diria aí que são o que é o lado negativo dessa nova classe média? Eu vou pedir para você responder no próximo bloco.
E a gente também saber, aí a gente vai saber quais são as preocupações e as políticas públicas do governo federal para esta massa consumidora. Nós voltamos em instantes.